Eu acho que eu tô precisando cortar a minha peruca. O que vocês acham? Oi? Então, eu convidei uma pessoa para vir hoje que eu acho que vocês conhecem. Eita! Pois é, só que Filó tá ocupada com a plantação, sabe? Lá da casa dela, do interior dela. Ai, porque tá aproveitando essa época de chuva, tá dando chuva lá, sabe? Eu acho que eu até fiquei meio com o sotaque dela, porque eu conversei com ela. E aí, ela mandou um monte de beijo pra vocês, mas ela disse que vai voltar aí, né? Porque forró é com ela. E hoje a nossa dança é forró. Eu peguei e pedi pra ela passar uns passinhos. É no ritmo do baião. Vocês lembram como é o baião? Que a gente vai fazer hoje a dança, que é no ritmo do baião, é a volta da asa branca. Tia Emily já mostrou essa música pra vocês ontem, que eu sei. E a gente vai dançar nos passinhos do baião, mas tem também uma coreografia que eu vou trazer pra vocês. Mas antes a gente vai precisar preparar, porque o baião perde muito das pernas, dos pés, né, minha gente? Então vamos preparar o corpo da gente antes pra gente dançar o baião. Só que agora é a volta da asa branca. Então vamos preparar o corpo pra gente dançar a volta da asa branca de Luiz Gonzaga, que a tia Emily mostrou pra gente ontem. Vocês já sabem o que é que a asa branca significa para o povo que depende da chuva? Depois eu vou dizer. Primeiro a gente vai preparar o corpo e depois dançar. Depois eu digo. Então, mão na cintura, quadril para um lado, quadril para o outro, bumbum para trás. Pra frente, puxa pra frente. E agora gira. Para um lado, de novo, mais uma vez. Aí volta, outro. Dois, mais uma vez. Isso. Juntar a perna, mão no joelho, dá uma baixadinha. Não, nessa música não. Vai girar o joelho, ó, para um lado, 3 vezes para um lado, 3 vezes para o outro. Isso. Agora segura em algum lugar, a gente vai girar o pé, ó, para um lado e para o outro. Agora para um lado, segura na parede, pé para um lado de novo. 1, 2, 3, para o outro. 2, 3. Isso. Vamos ver, todo mundo lembra do baião? Um lado, no outro. Vamos ver aí, lembrar com Dona Filó? O baião é o seguinte: abre e fecha da ampolinha, abre e fecha da ampolinha. É assim. Abre e fecha da ampolinha, abre e fecha da ampolinha, abre e fecha da ampolinha. Então, lembrou? Pronto. Aí a gente vai dançar como é. A música, tia Emily mostrou ontem, ela tem uma hora que é só sanfona e ele canta, e outra hora que ele canta. Quando for só sanfona, a gente vai fazer o passinho do baião. Lá pro outro. Lá pro outro. Eu vou fazer assim com o braço, ó. Isso. Como se estivesse tocando a sanfona. Certo? E aí, ó, a gente vai ter 4 movimentos diferentes sempre que ele começar a cantar. Quando ele começar a cantar, a gente vai fazer um movimento.
O primeiro é assim, mão pra cima, aí roda para um lado, sempre com o braço aberto e volta pro outro, certo? Aí no segundo vai pra frente, levanta os braços e volta, vai pra frente, levanta os braços e volta, aí roda pro lado, braço comemorando, faz conta que vocês estão sentindo a chuva caindo na plantação, certo? Aí o outro movimento é assim, sentindo a terra molhada, a cachoeira, e gira para um lado e gira para o outro, certo? Aí vem o quarto movimento, que é quando ele fala assim, revendo a chuva, me recordo de Rosinha. Aí a gente vai fazer de conta que tá dançando com alguém. E vai pra frente, tum, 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 e pra trás, pra frente, pra trás. E aí, ó, roda pro lado, roda pro outro. Se tiver alguém com você aí na sala, nessa hora, você pode pegar a pessoa e dançar. Aí tem uma hora que ele dá uma paradinha. Aí a gente vai ficar estátua. Quando ele começar a cantar, tocar a sanfona de novo, a gente começa a dançar de novo só assim, ó. Como tá dançando com outra pessoa. Tá bom? Vai lá. Opa, que susto, vai atrapalhar. Já faz 3 noites que pro norte relampeia, asa branca ouvindo o ronco do trovão. Já bateu asas e voltou pro meu sertão. Ai, ai, eu vou me embora, vou cuidar da plantação. Já bateu asas e voltou pro meu sertão. Ai, ai, eu vou me embora, vou cuidar da plantação. Seca fez desertar da minha terra, mas felizmente Deus agora se alegrou e manda chuva pra esse sertão sofredor, sertão das mulheres sérias, dos homens trabalhadores. E manda chuva pra esse sertão sofredor, sertão das mulheres sérias, dos homens trabalhadores. Rios correndo, as cachoeiras tão zoando, terra molhada, mato verde, que riqueza. E asa branca, tarde canta, que beleza. Atrai o povo alegre, mas alegre a natureza. E asa branca, tarde canta, que beleza. Atrai o povo alegre, mais alegre a natureza. Sentindo a chuva, me recordo de Rosinha, a linda flor do meu sertão pernambucano. E se a safra não atrapalha meus planos, que há eu sou vigário, vou casar no fim do ano. E se a safra não atrapalha meus planos, que há eu sou vigário, vou casar no fim do ano. Então, gente, ritmo de forró. A Asa Branca é uma música de comemoração, de celebração que a chuva caiu. Tia Emily mostrou ontem como é a Asa Branca, né? Como se fosse uma pombinha. O povo sertanejo tem a crença de que quando está para chover, não é assim não.
Quando a asa branca chega no sertão, é sinal que vem chuva. E aí ele já prepara suas enxadas, seus machados, todos os seus instrumentos de trabalho para preparar a terra para receber a chuva e fazer a sua plantação, para depois fazer a colheita. Não é legal? A chuva, às vezes a gente reclama assim: ai, tá chovendo, ai, e enche de água, alaga a rua da gente. Pois é, porque a gente precisa cuidar da nossa cidade, principalmente com relação à limpeza, cuidar do meio ambiente, né? Para o povo que depende da chuva, para os agricultores, para quem mora na roça, no sítio, que tem plantação, para o povo sertanejo, a chuva é muito importante. Tanto é que a natureza manda para a gente de tempo em tempo a chuva, que é para umedecer a terra, para amenizar a temperatura. Imagina se a gente não tivesse chuva. De vez em quando tem seca, e fica muito tempo sem chuva. Faz parte também da natureza. Mas a chuva, ela é muito importante. Então, sempre que estiver chovendo, mesmo que a gente fique, tá chovendo, não dá para brincar lá fora, não dá para passear, até dá, né? Mas a gente agradece, obrigado, meu bom Deus, por mandar essa chuva. Porque tudo que Deus faz é bom, não é mesmo? Um beijo bem grande, meu povo lindo, bonito. E próxima sexta-feira, não sou eu não que vem. Surpresa. Um beijo.